Fogueira muito louca. O negócio é o seguinte, amigo. Aqui tá os bacaninha. Seu irmão vai assinar essa faca aqui. Pra você tomar mais cuidado pra você não ficar achando faca por aí. Vamos ver ele na casa do Elton. Um cigarro assim. Alguém aí, ó, Marlboro. Pô, Elton. Aí, bacaninha. Tô gravando aqui o negócio aqui. Tá na mão. Oh, obrigado, Deus abençoe. Valeu mesmo. É um canal, André. Boa. Aqui, velho. Eu tô gravando aqui o negócio aqui. Bom, ganhou um casaco do Elton John. É. Oi. Como é que está? Você é de Bob's? Você tá filmando aí? Não. Ai, Bom. Só pra você tá filmando. Como que é o seu nome? My name is... Eu sei, Dona Vanusa. Dona Vanusa. E Dona Adriana. Fernanda. Fernanda Brum. O que você tá comendo, Fernanda? Comida? grego. Tá certo. Quer? Agorinha. É bom que ela tá de Se eu mamar. comer isso aí, já era. Quer, amor? Não. O quê? Não, É bom que deixa. ela dá de mamar, eu falei. É bom pra dar de mamar? Não aumenta o leite. É?